Salve, meu filho. Salve, Pai Joaquim. Graças a Deus por mais essa oportunidade. Que bom que o senhor está aqui. Salve você, salve todos os filhos, né? Os que estão ausentes, os que estão presentes, seja abençoado na paz de Deus. Amém, Pai Joaquim. Que bom. Pai Joaquim, o Fernando havia falado comigo que o senhor estava comentando com ele uma questão de um conto que o senhor gostaria de falar hoje. É correto isso? É, quem conta um conto, aumenta um ponto, né? É isso, filho. Eu vim para contar uns causos, contar umas historinhas. Que os povos ficam muito tempo sem querer falar, mas É eu acabo verdade. não falando muito. Então eu mando umas coisas para o povo poder pensar, para poder mudar suas atitudes como ser humano. Eu vou inventando as histórias, filho, e assim eu vou escrevendo meu livrinho. Que era meu livrinho das poucas sabedorias que eu tenho. Então eu ia falando assim. Aí eu quero que você me ajude a pensar e ajudar os povos a pensar. Tá certo. Era uma vez três crentes. Que moravam em três casas diferentes. Do lado deles tinha uma casa, uma família muito pobrezinha. Muito pobrezinha. Esses três crentes eram crentes de três religiões grandes. Um era crente judeu, o outro era crente desses povos da Aleluia, o outro era crente da Umbanda. E do lado do fundo também tinha outro crente, que era da Igreja Católica, grande, bonita, catedral. E todos esses crentes, que a crente, se você é crente, um umbandista pode ser crente, não pode, filho? Pode. O povo do Candomblé também pode ser crente. Todo mundo que tem uma crença é crente. Sim, correto. Então eu não entendo por que que vocês usam o nome crente para xingar os outros se vocês também são crentes. Aí teve um dia, filho, que teve uma festa de São João. E foi todo mundo nessa festa de São João. Que no dia de come e bebe, o povo vai atrás do come de bebe de festa, ninguém quer saber qual que é a religião do outro, né, filho? Quer Verdade. saber de comer bem, quer saber de beber bem, quer saber de se alegrar, porque é o direito de todo mundo, né, filho? Se Sim. alegrar, se congregar, ou tentar se congregar. E no meio dessa. Qual que é a nota de dinheiro mais grande que você tem, filho? A de R$ 100, pai. Tava no meio daquela pessoa, tudo na frente do pai de sebo, que as pessoas sobem no pai de sebo. Aí, cheio de gente, aquela festança, o povo dando risada, aí caiu uma nota de 100 aí que você falou. Aí eu tenho um crente de cada uma. O que que eu sei, seu João, na festa de São João, ia fazer no meio daquele monte de gente com essa nota de 100, filho? Olha, pai, eu guardava ela no bolso para ver se eu conseguia achar a pessoa que é a dona dela. É assim que eu, pelo menos que eu fui educado e aprendi. Se eu não conseguisse localizar ela, algum uso produtivo eu daria a ela. Então eu vou falar para você as possibilidades. Por favor. Aqueles povos pobrinhos que estavam morando naquela casinha ali do lado dos outros crentes, eles são ateus, não acreditam em nada não, viu, filho? Se o padre encontrar o dinheiro, ele vai embolsar o dinheiro. E falando assim, eu vou levar para ajudar a diocese. E na ida dele para voltar para. Que ele mora, como é que chama do lado da casa onde eles moram? O padre tem sempre um nome, filho, não lembro o nome. Estava indo para a casa do padre, ele passou na frente da casa do ateu e dos outros crentes também. Mas levou o dinheiro para a diocese para comprar uma imagem nova do Cristo. O crente da Aleluia falou: eu vou usar isso aqui para comprar mais um violão para cantar mais bonito louvor. Catou o dinheiro e levou para lá. O macumbeiro, que é um bandista ou candomblicista, que você quiser, mas o que acredita em orixá, olhou aquilo e falou: eu vou levar para comprar umas coisas novas para o meu terreiro, que está fartando. Muito bom. Eu falei que era quantas religiões? Falei que tinha judeu também?
O judeu embolsou. Mas embolsou porque ele ia levar para ajudar a sinagoga dele, que ele queria colocar, juntar mais dinheiro ainda para poder colocar as escrituras sagradas dele. Ia levar para dentro da sinagoga dele. E todos eles passaram. Você sabe o que, que o ateu, que era o pobre, que morava, o primeiro da casinha, que morava ali na esquina, do lado da casa de todos esses crentes aí, fez? Ele, que já não tinha nada, catou o dinheiro e levantou para procurar o dono. E o dono era uma veinha que estava desesperada, que era o dia que ela recebeu o dinheirinho dela. Que era o dia que ela recebeu, que era viúva. Era o dinheirinho que ela tinha para comprar alguma coisa. Então ela estava andando com aquele dinheiro, mais uns trocados, que ela ia tentar ganhar alguma coisa no dia do jogo, daquele jogo de carmesse. Ia ver se ela conseguia alguma prenda a mais para colocar dentro da dispensa dela. E no juntar um cruzeiro com dois cruzeiros, caiu 100 cruzeiros, ela perdeu. Pois o pobrezinho levantou dinheiro desesperado para procurar o dono, e ele achou o dono. Porque o pobrezinho já não tem nada. Ele não precisava de nada. E ele também não tinha nenhuma fé. Mas ele tinha o maior ensinamento da fé, que é: o que não é meu, tem que ficar comigo. Verdade. Eu não tenho altar para entregar. Eu não tenho nenhum altar. Eu não tenho incenso para incensar. Eu não preciso de um santo para incensar. Eu não preciso de colocar pé de ouro para colocar os livros da Torá. Eu não preciso de tocar violão para Deus, porque Deus é o Senhor Criador de todas as coisas. Ele já sabe o que é o som. Ele não precisa de tua goela para cantar. E o padre, para que ele quer levar para a diocese para fazer isso? Para aquele segredo, ele tem o voto de pobreza, mas é. A igreja tem voto de riqueza, viu, filho? Para que ele queria aquilo? Todos eles passaram na frente da casa do pobrinho e não deram nada. O certo não era comprar um pouquinho de comida e dar para esse pobrinho? Verdade, pai. Então, filho, o que importa não é a religião. Não importa o que você tem dentro do seu templo. Porque Deus é uma coisa que não é desse mundo. Deus é uma coisa que eu não tenho entendimento muito, filho, porque eu não vi. Qualquer hora você vai falar com o Ventania, ele vai falar para você de Deus. Porque ele, como Exu, ele sabe mais falar de Deus do que eu. Isso eu estou falando em verdade, estou falando para você. Eu vi Nossa Senhora. E se Nossa Senhora é um braço de Deus, aquilo já me compensa. Aquilo já me alivia, aquilo já me preenche. Então eu quero ver o que preenche cada um. Se você acha que preenche ir para dentro da sua igreja e incensar mais o santo com o dinheiro que você achou dos outros, pensa mais no próximo. Que o dia que você pegar aquele dinheirinho para comprar comida para dar para o próximo, que é diferente de você, aí assim você vai estar agindo bem nessa vida. Não use uma coisa que não é sua, porque Deus não quer uma coisa que não é sua. Se você quer alguma coisa para colocar na sua igreja, seja ela igreja de tambor ou de violão, seja ela de sino ou de estar aqueles que falam em cima dos minaretes, ele quer o dinheiro do seu suor, que você vai dar alguma coisa. É que nem o Caim e Abel. Um era pastor e outro plantava. A ciumeira entre um e o outro acabou acabando no que acabou. É verdade. E hoje é a mesma coisa, filho. É mais fácil você ajudar um pobrezinho do que comprar o mais caro incenso para incensar Deus. Porque Deus, lá onde ele está, no centro do mundo não, das existências, ele não está sentindo o cheiro do seu incenso. Ele está vendo o que você está fazendo. Mas mesmo aquele Deus que está tão longe, ele não está preocupado com você. É o Deus que está dentro do ser que está preocupado com você. Em cima do que você está fazendo. Porque você é filho de Deus, é Deusinho. É o seu Deusinho que está olhando o que você está fazendo. É nisso aí que você está ganhando ou você está perdendo. Verdade. Até rimei. É verdade, pai. Uma boa lição. Uma recordação que nós precisamos ser mais caridosos. É a falta de paciência que o ser humano tem naquilo que é diferente, né, filho? É verdade.
Geralmente é uma não aceitação primeira de alguma coisa sem buscar sequer um entendimento. Não come a comida dos outros, não cheira a música, não escuta a música dos outros, não cheira o incenso dos outros, não quer saber dos outros. Sendo que os outros é mais pura expressão da sua realidade, mesmo que o outro seja preto, seja branco. Se é tudo criação de um Deus só, se é tudo irmão, filho. A caridade tem que ser tudo. E a primeira caridade começa consigo mesmo. Quando você começa a olhar para dentro e falar, olha, eu estou errado nisso, eu estou errado naquilo. Então, você, quando começa a ter consciência, você tem que ver se você é bom ou se você é ruim. Você já matou passarinho, filho? Não, pai. Passarinho eu nunca matei, não. Mas porque não quis matar ou porque não acertou? Porque não quis matar. Nunca mirei pedra em passarinho quando era criança, não. Eu matei foi rato. Aí, já, mas já matou. Sim. Você já queria matar, então já matou. Então vamos ensinar assim. Tudo é fruto da criação de Deus. Os passarinhos, até os ratinhos, que é até bonitinho, bichinho. Fala a verdade, filho. Carinha do ratinho, ô bichinho, tudo que é de Deus é bonito. Se você, quando é pequeno, você não tem a vontade de matar, de destruir, de acabar com alguma coisa. Não. Você começa a ter a consciência de destruir quando alguém começa a falar para você: vamos matar passarinho? Vamos matar ratinho? Vamos fazer isso? Vamos fazer aquilo? É quando o outro está começando a falar na sua cabeça. É quando o outro começa a buzinar. Porque Influência. o ser humano, quando nasce, ele nasce bom. Ele não tem vontade de matar. Quando você começa a pegar a vontade de gostar de matar, é quando você está escutando as coisas do lado, que não é da sua natureza. Mas se a sua natureza é de matar, de separar, de enganar, de dividir, é aí que você tem que se trabalhar. Porque eu não vejo a diferença entre a criança que mata um pardal e o adulto que fala mal do outro. Porque a matança é a mesma. Porque um mata um bichinho e o outro está matando a arma. Entendo onde o senhor quer chegar. Entendo. A nossa Esse é língua é um uma arma ensinamento. afiada. A consciência é uma arma afiada. Você muitas vezes pode estar achando que você está fazendo uma coisa que é normal, mas não é normal. É quando você tem que voltar para a consciência de criança. Que a criança não tem maldade. Ela começa a ser ruim quando os outros começam a ensinar ela a ser ruim. E se ela na natureza dela começa a fazer maldade, na hora de tomar uns ensinamentos, seja na palavra ou no castigo, para ser corrigida desde pequeno. Senão, quando ela cresce, vira tirana. Ela judeia não só dos bichinhos, mas judeia de todo mundo. Então é dela que é. Aí ela veio para esse mundo sem verdade, sem necessidade de crescer, porque todo mundo vem aqui para crescer. Ninguém vai para trás, mas para. Se tornar uma erva daninha. Tem que ver Verdade. cada um se a pessoa deseja ser uma erva daninha ou se ela deseja ser um lírio formoso que cheira e no momento certo ele morre e volta para dentro da terra. Até a hora certa de voltar de novo. Não é, filho? Verdade, pai. É verdade. E é interessante de como nós temos isso, temos essa consciência dentro de nós guardada e às vezes calamos ela para atender às necessidades de uma, como eu posso dizer, imposições, não são nem necessidades, a palavra certa seria imposição de uma vivência em sociedade, na sociedade em que vivemos. O porquê eu quero dizer isso? Porque é comum uma pessoa que está vivenciando um problema com outra buscar alento em palavras negativas da outra pessoa, ao invés de tentar entender e tentar se mudar em alguma coisa para que tire esse sentimento e se torne uma pessoa melhor e não fale mal da outra. É ter que ter o um espelho, filho. Tem que passar pelos três crivos que eu sempre falo. O crivo da necessidade, da verdade e da bondade. Passando por esses crivos, naquilo que você faz, naquilo que você diz, naquilo que você representa nessa vida, aí você vai saber se o que você está fazendo está sendo bom mesmo na realização da sua passagem nessa vida terrena.
Aí cada um tem a obrigação de se policiar de cada momento, de todas as atitudes, de tudo que está fazendo, para não fazer da sua vida uma perda e deixar que Deus possa iluminar os seus caminhos, mas usar o Deus que está dentro de você, porque Ele é a consciência divina e suprema. Verdade. É assim que funciona a existência, filho. Usar a sua existência e ver a sua felicidade no outro. Se você está vendo a felicidade no próximo e o senhor está vendo todo mundo do seu lado feliz, é porque você está cumprindo bem sua passagem. Graças a Deus. E não impor aquilo que você acha que é certo, e sim aceitar ou entender aquilo que é dos outros, você entender que vocês são tudo irmanados numa existência só. Isso eu estou falando para todos os umbandistas. Porque eu sei que umbanda, cada um toca o tambor para um lado, um toca com vareta, um toca com a mão, outro toca com o canto só, mas cada um tem o seu jeito de cultuar. Um curta um orixá, outro curta um orixá. Um acende uma vela, outro acende outra vela. Um faz de um jeito, outro faz do outro. Não é mais feliz você não criticar e fazer dentro da sua casa uma casa de paz e união? Porque sair e você olhar do outro lado, filho, não é mais fácil aceitar, entender e respeitar o próximo? Assim como respeito o passarinho, assim como respeito o ratinho. Verdade. Olha para dentro e você vai ver se você é bom. É nas suas atitudes, na sua visão interna, quando você deixa de ser cego, que você vai enxergar a luz de Deus. Verdade. Despertar a centelha divina fazendo pequenas mudanças, ao tentando se colocar na pele de outra pessoa para não julgar, mas buscar um entendimento. Se você não aceitar, continue levando do seu jeito. Se você aceitar, pegue esse conhecimento e melhore aquilo que você faz. Não julgue. Tem gente que reza e crê e ora e canta e até esperneia pro Deus grandão. Mas eu gosto tanto do meu Deus pequenininho, viu, filho? Que ele é tão cheio de graça divina. É o Deus pequenininho, é aquele Deus que está dentro de nós, porque nós é pequenininho. Então acredita e pratica o que o Deus pequenininho quer inspirar no ser e não o que os outros querem inspirar no ser. Então, cada vez mais que eu acredito e que eu sigo as instruções do meu Deus pequenininho para melhorar, eu tenho mais contato com o meu Deus grandão. É, filho, que aí um vai dizendo pro outro. É a fofoca boa. O Deus pequenininho que fala pro Deus grandão. Você vai chegando e um dia você vai chegar perto da criação. Aí a criação vai reconhecer o ser, mas a função de todo mundo, a partir do momento que você nasce, o que você passa a pisar na existência, seja ela na matéria ou no espírito, é o ser saber que esse Deus pequenininho faz parte de você, né? Quando você chega um dia, você chega no Deus grandão. Deus é tão fácil de entender, meu filho. Eu mesmo não enxerguei Deus. O Ventania Queixu enxergou Deus. Então imagina a história que ele não tem para contar para você. Nossa. Os meus contos são contos de velho, que às vezes até é um conto que aumenta um ponto que vai passando ensinamento. Imagina um outro espírito mais antigo que consegue passar as experiências e aqui baixar e ser um simples servo, um Exu, né, filho? Verdade. Ser o mais pisado de todos e ser um Exu. E ser criticado e tido como até o Satanás. Mas se o diabo existe, ele existe para acusar. E se ele acusa, ele está acusando para Deus? É isso, filho? É a sua própria consciência que é o diabo, né, filho? E o Exu, ele abre a sua consciência para acusar os erros que você mesmo faz para o seu deusinho pequeno perdoar. Vamos ver se você tem a sabedoria de entender que você tem mais o Deus ou mais aquele diabinho que acha que só quer fazer ruindade. Porque se você entendeu o diabinho, até o diabinho começa a ser bom. Eu vou falar uma coisa para você, filho. Eu tenho visto coisas nessa terra que vocês andam aprontando, enfim. Tem coisa que até o diabo duvida. É verdade. Eu não acreditava que vocês iam conseguir chegar num momento de ruindade, de permitir tanta ruindade acontecendo na terra. Eu passei pela ruindade, filho. Padeci na mão dos meus feitores. Mas eu vou dizer uma coisa, vocês estão padecendo e permitindo que isso aconteça. Então tem que, não é cortar o mal pela raiz, é não deixar nascer o mal dentro de si mesmo, desde pititinho.
ensinar desde petitinho, não deixar a mulher das escolas ensinar. Ensinar dentro de casa, ensinar desde a barriga. Aí você vai chegar na consciência divina. Eu acredito nisso, Pai Joaquim. Eu acredito nisso, mas isso é uma educação que vem de berço. E me entristece dizer que eu creio que nós vamos conseguir Você fala que é uma educação que vem de berço. Eu vou te falar que é uma educação que vem de antes do berço. Sim, faz sentido, Pai. Mas o fato é que eu acredito que, embora tenhamos muitos trabalhadores, eu sou mais um, o Fernando é outro, e tanta gente falando isso, lembrando o Senhor tendo a graça de poder vir aqui falar conosco, eu acredito que somente daqui a uma ou duas gerações nós vamos conseguir melhorar e despertar esse Deusinho da forma que vai fazer a diferença, a relevância para uma sociedade inteira, uma humanidade, digamos assim. Isso é um pensamento meu. E o seu pensamento é um pensamento meu. Eu vou falar uma coisa para você. Vai chegar uma hora que o meu cavalo vai envelhecer e vai partir dessa terra. Vai chegar uma hora que até você vai começar a criar cabelo branco. Uhum. Vai chegar uma hora que vocês vão virar pó na matéria. Mas a palavra fica. Vai chegar uma hora que pode ser até que eu tenha que escolher outro cavalo para trabalhar. Mas a palavra que eu tinha que deixar, eu deixei. Tá. E se hoje essas palavras forem deixadas na escrita ou na fala, que é hoje é tarde, os povos falam que preto velho não sabe nem o que é geladeira. Fih, nós está acompanhando, não precisa você querer explicar para mim o que você tem, o que você não tem, que eu não parei, não tem. Você chama de tecnologia. Lá do outro lado, nós sabemos tudo que tem no passado, nós sabemos tudo que vai ter no futuro e tudo que tem no presente. Então você não precisa explicar para eu o que, que você tem, o que, que é isso. Outro dia, a mulher no terreiro levou tantas palavras para explicar para mim, que era o negócio de andar, que tinha charrete, que tinha borracha de couro, que não sei, eu falei, filho, você está falando do carro? Aí ela se admirou, mas o senhor sabe que é um carro? Eu falei, fia, aí você está dizendo que eu sou doido? Porque nós acompanha, filho. Nós acompanha o caminhar de vocês, o desenvolver de vocês, e também acompanha o não desenvolver de vocês. Então, no futuro, filho, quando as minhas palavras não forem mais ditas por esse médium, as palavras não, elas vão ter sido deixadas aqui nessa maquininha, na caixinha preta que eu falo, mas vai ser deixada também no livro, e vai ser deixada para os filhos do futuro, que quiser ter um pouco de conhecimento de um velho que inventa conhecimento. Mas eu só busco trazer as pessoas para um ponto de luz e de caridade consigo mesmo. E se teve erro, se aperdoa primeiro. Não vai pedir perdão para Deus. Vai corrigir seus erros, que aí Deus está perdoando. Tá certo. Nada como uma autoavaliação para ver o que você está acertando e o que está errando, para ver o que você precisa mudar para tentar melhorar. É que nem vocês falam de escola. Por que, que é sempre a professora que tem que dar nota para os alunos? Os alunos também tinham que dar aula para a professora, não tinha? É a mesma coisa, filho. Por que, que você acha que só o pastor, ou então só o padre, ou então só o seu pai de santo tem que dar nota para o que você está fazendo dentro da sua vida espiritual e na sua vida carnal? Dá você também nota para você e dá nota para eles também, para ver se eles estão dentro da retidão. Verdade. Não deixe os outros pensar por você, filho. Tenha o conhecimento de ler a leitura, ou de escutar a conversa e saber interpretar, porque é a mesma divindade que os outros têm, é a mesma coisa que você tem. É por isso que eu falo da minha forma pobre, da minha forma simples, para falar a mesma coisa que os outros falam lá em cima do púlpito, filho. Coisas que nós dá mais valor aqui em nós, na simplicidade, os outros falar bonito, falar que nem os ricos, e vai falar que nem os ricos, mas vai querer usar a mente para vocês para poder fazer as vontades deles. Então, cada um que tem a vontade, estando dentro da vontade de Deus, que é a vontade da vida, é a vontade de continuar no progresso dessa vida terrena, para continuar na espiritualidade, você pode ser seu pastor, você pode ser seu pai de santo, você pode ser muitas coisas. Você tem que prestar atenção só nas palavras, se essas palavras fazem bem para você, e se você, às vezes, é que nem aquele menininho que está matando um ratinho. Olha do lado para ver se é certo matar ratinho.
Não deixa os outros. Vai ver que quem falou para você matar o ratinho foi o coleguinha do lado. E presta atenção se quem está falando para você pensar isso ou aquilo é certo. Seja porque muitas vezes eles são espertos. E essa esperteza nem sempre é de Deus. Verdade. Então olha para dentro que você enxerga mais. Sempre. Sempre, Pai Joaquim, olhando para dentro, tentando buscar a melhoria. Essas são as palavras que eu queria falar para você. Pai Joaquim, olha, muito obrigado. Cada vez que eu falo com o Senhor, meu coração aquece. Eu me sinto feliz e abençoado por isso. Não se deve agradecer, o Senhor já falou isso comigo algumas vezes, mas a felicidade transborda. Muito obrigado. É. Você agradece um bento, mas você também é bento, filho. Então eu também agradeço a você, a todos os filhos que estão benzidos nesse momento, recebendo a graça de Nossa Senhora em suas casas, levantando de todas as doenças, toda macumba, perturbação, ponto preso, amarrado, acorrentado, que tiver na vida dos seis, que seja arrancado nesse momento. Seja levado para o fundo do mar sagrado e retirado todo o fluido forte e negativo, que você seja bento, benzido, santo e curado. Deus esteja com você e com todos os irmãos, viu, filho? Amém, Pai Joaquim. Muito obrigado. Com Deus me vim, com Deus me vou.